Então, as pessoas se descuidar um pouquinho que seja, pega o Covid. E pegou, meu filho, o problema é sério. O senhor chegou a pegar também? Hã? O senhor chegou a pegar também? Eu também peguei Covid. O senhor sente alguma coisa? Não, sinto nada. Sinto saudade. Saudade, vontade de chorar até hora. Eu acho que é o pior de tudo, né? Parecer que nadou, fez o tempo inteiro, tomou todos os cuidados, quando de repente, né? Tudo aquilo poderia ter sido evitado pela chegada da vacina. E é uma angústia maior justamente por isso, porque poderia ter sido. Se ele não tivesse contaminado naquele momento, ele poderia estar aqui agora, tomado a vacina e estar bem. É horrível isso. Acho que é a pior parte. Pensar que esteve tão perto e não conseguiu. Em 10 dias, eu perdi meu filho mais velho, 37 anos, e 10 dias depois perdi minha esposa, todos por Covid. Foi no meu avô, né? Meu avô paterno. Ele contraiu o Covid ali no início de setembro do ano passado, né? E ficou muito mal. Ele estava no sítio dele, no Preto, estava isolado ele, a esposa dele, segundo casamento, e meu outro tio. E aí descobriram que o pulmão dele tinha sido muito comprometido por causa da Covid. E desde que ele internou, ele apresentou as oscilações, né, de melhora e piora. É muito estranho isso, porque tinha dia que ele melhorava muito. Até um dia ele recebeu uma transfusão de sangue, ficou muito, muito bem. E depois piorava, de repente. Então foram vários dias assim, né? Internados. E dia 27 ele faleceu, dia 27 de dezembro. É uma situação desumana, horrível. Se não é Deus para segurar a gente, para sustentar, é difícil. Porque você vê o seu filho saindo de casa, andando, e você não pode despedir dele, você não pode visitar. E mal você pode ir no enterro, porque o enterro é... Em 10 minutos o carro chega, ninguém pode chegar perto, ninguém pode abraçar, ninguém pode falar nada. Vai, coloca no buraco, acabou, pronto. Riscaram um filho da sua vida. E um menino forte, que não tinha vício, não tinha... Triste mesmo, a gente que está ali na assistência, frente a frente com o paciente, é quando o paciente, às vezes, ele sabe, né, que não vai resistir a isso, então às vezes ele pede uma oração, sabe? Então isso, para mim, toca o meu coração, sabe? Então, é porque sabe que está chegando a hora, às vezes está cansado, né, e tudo mais. Então é nessa hora mesmo que eu me sinto, assim, mais tocado e comovido, né, com isso tudo, porque às vezes as pessoas, né, ela é triste falar, né, ela passa a vida toda, às vezes nunca fez uma oração, sabe, nunca se aproximou de Deus, e nesse momento ali de dificuldade pede uma oração. Então a gente faz a oração para que Deus possa confortar o coração dessas pessoas. E o que mais me marcou foi assistir um paciente que a maioria deles chegam no setor, apesar do quadro grave de insuficiência respiratória, mais lúcidos e orientados, né? Então, muitos têm medo do tubo, de ser entubados. Então, o que eu mais ouço é que não me entube, senão eu vou morrer. E isso afeta muito. E o que me marcou muito em um paciente, porque ele olhava para mim e falava comigo, melhora o ar para mim. Então, esse melhorar o ar para mim foi muito difícil, porque a forma que eu tinha de melhorar o ar para ele era entubar. E ele não queria entubar. Ele falava, tem como você melhorar o ar para mim e não me entubar? E eu fiquei calada, sem saber o que responderia para o paciente. E, infelizmente,
O silêncio foi minha resposta para ele, porque eu não quis falar para ele que ele iria ser entubado. E a gente orando, pedindo a Deus para poupar a vida dele, e achando que todo mundo achando que por causa dele ser forte, por causa dele não ter vício, não bebia, não fumava, não tinha droga, não tinha nada. E dormia cedo em casa, dormia cedo, acordava cedo, e de repente foi a vida do meu filho mesmo. E por coisas do destino, ele quando chegava do serviço à tarde, ele cuidava dos animaizinhos dele. E a minha esposa sempre faz um bolo de fubá. E ele adorava o bolo de fubá. Então o que que acontece? Depois que ele que cuidava lá, eu às vezes ficava vendo aqui televisão na sala, a minha esposa ficava lá no quarto. E ele chegava, brincava com os cachorros, entrava com os cachorros aqui e tal. E de vez em quando ia, sentava lá do lado da mãe dele. Foi onde justamente ele transmitiu para a mãe dele sem saber. E a mãe dele, quando internou ele, ela ficou desesperada, ficou só pedindo a Deus, ele é forte, ele vai aguentar, e todo mundo falando que ele é forte, ele é forte, ele é forte. Mas Deus melhor, achou melhor levar. A população assim, deve ter consciência que passou um bom tempo, é muito difícil para todo mundo, né? Hoje a gente vê gente muito jovem, contaminada, e os idosos estão sendo vacinados. A gente tem também vantagem de estar vendo a vacina aí atuando, diminuindo as internações das pessoas que estão vacinadas. E que hoje existe, né, uma luz no fim do túnel, e que para a gente se preservar o máximo possível, eu acho que a gente vai passar por muitos problemas, que são, né, problemas econômicos e tudo, mas tudo isso vai ser superado e nós vamos conseguir recuperar essas perdas, porque a perda da vida não tem jeito.